azul aí, ó. Ó, azul, azul, azul. Ei, o azul é da sorte, né? Ganhou a primeira, agora tá ganhando a segunda. Agora pra usar azul é melhor. Os caras são obrigados a abrir também. Eu acho que ele pode atrapalhar. Ele não pode atrapalhar os. Ele não pode atrapalhar os outros.